Você tem pulseira de couro no seu acervo de estilo? Se tem, quais são os tipos de pulseira de couro que você tem? Cores, detalhes? Conta aqui embaixo pra gente trocar ideia. Quando a gente fala desse acessório, pulseira masculina de couro, a gente não tem apenas uma opção, mas diversas opções que vão variar bastante, sim, na proposta que vai oferecer pro seu visual, podendo ser uma peça um pouco mais alinhada, ou então uma peça bem descontraída e até mesmo com uma pegada, sabe, mais hippie, rústica, uma coisa bem despojada mesmo. Vou tirar o óculos porque eu acho que tá refletindo muita luz e fica ruim pra vocês me assistirem assim. Então a gente veio trazer umas dicas pra você considerar quando você for escolher a sua pulseira de couro ou as suas pulseiras de couro pra montar os seus visuais, tá? E o primeiro ponto que a gente quer destacar aqui, porque é um ponto muito óbvio desse tipo de peça, é a coloração dela. A gente tem basicamente, pulseira de couro preta e pulseira de couro marrom, sendo que no caso do couro marrom, a gente tem variações diferentes dessa tonalidade. Existem, tá, gente, pulseira de couro de outras cores, tipo um couro azul ou qualquer outra cor, sei lá. Mas aí não é tão comum, e eu não vou colocar tanto aqui na conversa, mas é importante que a gente saiba que, independente de outros fatores, se a gente traz uma coloração diferente da preta ou marrom para nossa pulseira, ela vai trazer uma proposta criativa e uma proposta ousada, tá bom? Então é para quando você quer vestir um visual despojado, descontraído, trazer aquele toque a mais de personalidade e criatividade pro seu look. Mas no caso do marrom e do preto, o que a gente costuma dizer, que a gente pode até levar meio que como uma regrinha, vai, não só pra pulseira, mas até também para outros couros que a gente pode utilizar no nosso visual, como cinto e sapato, barra bota, é que o preto, o couro preto, ele fornece uma seriedade um pouco maior do que o couro marrom. Então sempre que a gente vestir um couro preto, a gente tá agregando mais seriedade do que o marrom, entendeu? É simples assim. Isso não significa que a peça preta é séria e a peça marrom não é séria. Não. Vamos pegar aqui como exemplo, só para deixar claro o que a gente tá querendo dizer, um coturno preto, um mais encorpado, bem robusto. Não é uma peça formal, não é uma peça que traz seriedade, é uma peça descontraída, uma peça rústica, uma peça robusta. Então mesmo que você pegue um coturno preto, ele vai ser um pouco mais sério do que um coturno marrom. Mas ainda assim, não vai ser uma peça absolutamente séria, porque essa não é a característica do coturno, entende? Então a cor, ela é um fator, uma característica das peças, mas não é a característica predominante, porque o design e outras características também vão pesar para dizer se aquela peça é mais séria, ou mais descontraída, mais formal, ou mais informal, e por aí vai. Ah, e uma coisa interessante que eu acho legal a gente falar das cores, que eu acabei não comentando, é que na verdade, não só o preto acaba trazendo um pouco mais de seriedade do que em relação ao marrom, marrom, desculpa, mas as cores escuras em geral trazem mais seriedade do que as cores claras. Então se você tiver uma peça em um marrom escuro, ou uma peça em um marrom claro, por exemplo, essas duas que são iguais, né, só muda a cor. Uma peça em marrom escuro, outra peça em marrom claro, essa daqui propõe mais seriedade do que essa, justamente porque as cores escuras trazem essa característica mais séria. E já que a gente tá falando em cor, é sempre bom lembrar que se você tá montando um look mais formal, é importante combinar a cor dos couros que você tá usando nas pulseiras com o couro do seu cinto, o couro do seu relógio, o couro do seu sapato. Quanto mais formal o visual, mais essa regra vale, tá bom? Mais importante ela é. Agora, se tá vestindo um look bem descontraído, tipo um look rústico, com uma camisa xadrez de flanela, uma calça jeans rasgada, uma bota nos pés, aí eu particularmente não vejo tanto problema de você não combinar os couros vestindo, sei lá, usando, por exemplo, sei lá, vai, uma bota preta e aí você coloca uma pulseira marrom. Eu particularmente, como eu disse, não vejo muito problema em você fazer essa composição diferente, tá, com cores diferentes, quando é um visual bem descontraído, que não tem formalidade, não tem seriedade. Apesar de que eu também prefiro combinar mesmo em looks despojados, porque acho que isso traz uma harmonia, um equilíbrio maior pro visual. Outra coisa importante é o design da pulseira, né? Porque, por exemplo, a pulseira de couro, ela geralmente não é só de couro, ela traz no seu design itens metálicos, como por exemplo, o próprio fechamento, muitas vezes é um fechamento metálico, e também às vezes tem alguns pingentinhos, né? Não sei exatamente como chama isso, mas alguns detalhes que também são metálicos. Esses detalhes metálicos, é claro que vai depender de qual que é a característica, qual que é
a informação que ele está passando, mas geralmente os detalhes metálicos também têm uma proposta de trazer um alinhamento um pouquinho mais para sua pulseira de couro. Principalmente o fechamento metálico. Se você tem uma pulseira de couro com esse fechamento de metal, ela acaba trazendo uma seriedade, uma formalidadezinha maior do que a pulseira de couro sem fechamento. Porque tem pulseiras de couro que são muito rústicas, são até, como eu falei no começo do vídeo, uma proposta mais hippie, principalmente aquelas que não tem nada de metal, tá? E o fechamento é numa cordinha que você amarra, geralmente até fica a cordinha sobrando, sabe? Esse tipo de pulseira, ele tem uma proposta completamente diferente dessas, por exemplo, que eu tô vestindo, que traz esse alinhamento maior que eu tô falando. Primeiro, por conta do acabamento do couro que elas oferecem, e aí também por conta do fechamento, dos detalhes metálicos que ela também traz na sua composição. Então, quando a gente fala de pulseira de couro, a gente precisa ter em mente que tem toda essa abrangência de características diferentes para essa peça. É importante que você tenha ali um bom senso para poder olhar para a pulseira que você tem em mãos e falar, será que ela combina mais com o look arrumado, ou combina mais com o look despojado, ou que ela tem uma versatilidade suficiente para ficar navegando por ambas, por esses dois universos, né, por looks bem diferentes. As pulseiras que geralmente a gente compra na internet, como por exemplo as pulseiras da Papa Tchouli, que é a nossa parceira desse vídeo, já são pulseiras mais alinhadas, que oferecem uma proposta não relaxada, só que mais casual, e dependendo do modelo, dá até para combinar com um look formal mesmo. A Papa Tchouli tem vários modelos de pulseira de couro, e você pode ir no site lá para acompanhar e para conhecer o trabalho deles. Então olha só, pessoal, temos aqui vários tipos de pulseira. Elas são essas pulseiras um pouco mais alinhadas que a gente está comentando. Mas algumas são mais alinhadas, outras menos alinhadas. Por exemplo, se a gente pegar pulseiras com esse tipo de detalhe aqui, ó, ela vai trazer uma casualidade maior, ou seja, um alinhamento menor, e também até um pouco de rusticidade, né? Porque olha a diferença deste, apesar de ser entrelaçado, olha a diferença desse acabamento aqui para esse outro acabamento, né? São formas de trabalhar o couro diferente, e eu tenho a impressão de que esse, talvez até por ser marrom, traz um toque de rusticidade bem maior do que esse aqui de baixo, tá? Mas ainda assim, não chega no grau de rusticidade que aquelas pulseiras que a gente compra nas feiras de praia, né? Até porque tem esses detalhes aqui em metal, ó, tá vendo? Tem um fechamento em metal também, que traz essa proposta um pouquinho mais alinhada e casual. E nesse tipo de pulseira também, dá pra você imprimir um pouco da sua personalidade, além do design em si, porque você pode pegar algumas características que trazem mensagens, né, que participam dos seus ideais, como por exemplo, se você tiver alguma fé religiosa cristã, esse tipo de pulseira imprimir isso, você pode pegar pulseiras que tenham, sei lá, design de caveira, essa daqui, por exemplo, também que tem, ó, a âncora, tá vendo? Para quem tem esse tipo de proposta, enfim, você também pode imprimir personalidade nesses detalhes metálicos que as peças podem trazer. Uma coisa também que traz uma característica um pouquinho menos alinhada do que se não tiver, é esse tipo de acabamento. Tudo bem que é na parte de dentro do couro, tá? Não na parte de fora, mas esse acabamento aqui, um pouquinho mais felpudinho do couro, tá bom? Quando traz isso, acaba trazendo menos alinhamento do que o couro liso, tá? Obviamente. Como eu vou repetir, mesmo que seja na parte de dentro, tá? Porque muitas vezes acaba escapando aqui na lateral, que dá pra perceber que é uma peça diferente. Isso não é nem melhor, nem pior, é só uma característica diferente da peça. E aqui acredito também que a gente pode considerar o que a gente sempre sugere, não só para pulseiras, mas em geral, tá bom? Que é o seguinte, quanto mais detalhes a peça tiver, mais informalidade. Quanto menos detalhes, um pouco mais de formalidade. Isso não é uma regra absoluta, é mais uma forma que pode ajudar a gente a considerar essa questão, tá bom, gente? Então, quanto mais minimalista a peça, mais alinhada, mais equilibrada ela vai ficar em um look alinhado. E também vale a pena a gente refletir sobre combos, se dá pra fazer combo de pulseira de couro. Eu acho que assim, quando a pulseira ela já imprime uma mensagem muito específica, como por exemplo essa, né? Que já é bem característica, porque tem essa placa aqui metalizada, eu particularmente não sinto muita necessidade de fazer combinação com outro tipo de pulseira, tá? Porque
ela nem é tão fina, na verdade, né? Ela já tem uma grossura interessante e já chama bastante atenção para essa região. O que talvez eu faria a combinação aqui é com uma pulseira de pedrinha, de repente, tá? Que a Papatulli também vende, aliás, vale a pena você conferir. Uma coisa um pouco diferente, mas eu não sei se eu combinaria com outra pulseira de couro, a não ser que eu esteja querendo fazer um visual muito que chame bastante atenção, sabe? Um visual mais criativo e mais ousado mesmo, porque daí você tá acrescentando uma dose mais maior, né, de acessórios na região, tá vendo? Já fica uma coisa mais imponente. Então, sei lá, você vai montar um visual rock and roll, uma coisa mais punk, assim, acho que combina mais. Mas você quer fazer uma coisa um pouquinho mais sóbria e usar os acessórios realmente só para trazer um detalhe, aí eu utilizaria só uma pulseira dessa. Mas isso é um gosto pessoal, tá bom, gente? Então vai muito de você. Se você ama pulseira de couro, você gosta de trazer uma coisa mais encorpada aqui na região do punho, eu acho que vale super a pena você fazer essa combinação, tá? Uma coisa, como eu tô falando, de gosto pessoal, realmente. Inclusive, fazendo combinação de cores de couro, né? Lembra, um look despojado, tá? Num look formal, essa combinação aqui de couros já não vale muito, a não ser que você tenha a proposta de ser muito ousado e criativo e trazer uma coisa bem diferenciada no seu visual, tá? Se não for esse o caso, se você quer fazer uma coisa mais segura, aí num look formal não faça essa combinação, mas num look mais despojado, street, rústico, acredito que dá pra fazer sim, se você curtir essa pegada. E tem outros vídeos também sobre pulseira que a gente já gravou, que eu tô deixando aqui pra você ganhar um pouquinho mais de conhecimento sobre esse acessório super legal da moda masculina, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo, valeu!